Você pode não ouvir, pode nem sentir no começo, mas o bruxismo está lá trabalhando em silêncio e aos poucos desgastando os seus dentes. O ranger constante provoca microfraturas, trincas, desgaste no esmalte e até perda de estrutura dental. E o mais grave, os danos são irreversíveis, dente não regenera. Além da estética, a mastigação fica prejudicada, os dentes perdem altura, a mordida se desequilibra e os músculos começam a sobrecarregar. Tudo isso se conecta, mas a boa notícia: dá para evitar com diagnóstico precoce, placas personalizadas, laser, terapias de alívio e ajustes funcionais. A gente pode preservar o máximo a sua estrutura dental. Seus dentes não avisam com dor no começo, mas eles pedem socorro com o desgaste. Se você apertou, rangeu ou sente sensibilidade, agende agora a sua consulta, porque depois pode ser tarde.